carros, as tomadas foram desligadas para o pouso. Desconectem todos os seus carregadores e equipamentos eletrônicos às tomadas.
Copos, Aeroporto Internacional de Campinas, 16 horas e 43 minutos, horário local. Mantenha-se sentado com o cinto de segurança afivelado até que a aeronave pare completamente e o aviso luminoso de atar cinto se apague. Tenha cuidado ao abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os pertences. Seja de uso e só fume em áreas de fumantes. Aos clientes vão prosseguir em conexões nacionais e internacionais pela Azul. Também procurar os monitores desse aeroporto.